Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Marcelo PCF. Sejam muito bem-vindos ao meu segundo vídeo do meu canal, beleza? Eu vou dar um cortezinho aqui rápido, daqui a pouco eu volto, beleza? Um, dois, três e fui! Voltei galera, tô de volta aqui, beleza? E vamos continuar o nosso vídeo. Tá entrando aqui no jogo aqui, rapidão. Entrou aqui, bora começar nosso game aqui. Começando, quando eu começar, eu volto com vocês. Tá começando aqui, galera. Tamo no lobby aqui já. Isso aqui, galera, pra quem não conhece, é o Creative Destruction. E pra você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve, pô. Deixa o like. Vou cair aqui em Vinhedo Paradisíaco. Vamos lá, molecote. Uhul! Vamos lá, simbora para Vinhedo Paradisíaco. Vou tentar deixar na descrição para vocês baixarem o jogo, beleza? Só caiu um cara aqui comigo. Pega a arma, peguei. Valeu aí, meu parceiro. Pra quem não conhece Creative Destruction, é um jogo igual, quase igual ao Fortnite, beleza? Eles fizeram esse jogo aqui para se igualar. Para se igualar ao Fortnite. Olha o carinha aqui. Não. Ah, velho, escapou, mano. Eita, mano, como era pra ter acontecido isso? Pegar as minhas conquistas aqui no jogo. Beleza, vamos passar o meu personagem aqui. Bom, galera, tô indo embora. Beleza, quem gostou do vídeo? Já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, beleza? Vou tentar deixar na descrição para você baixar o jogo. E um, dois, três e fui, é nóis.